Yoko, vocês estão vindo a mais um episódio com o Showdown e hoje Typhlosion voltou! E nós vamos usar Typhlosion hoje para poder celebrar o fato de que ele voltou! Uau, quem poderia imaginar esse evento, né? É, Typhlosion voltou e convenhamos uma coisa, Typhlosion é legal e tal, só que ele não é grande coisa realmente. Um time de chuva logo de cara, vai ficar difícil de usar Typhlosion desse jeito, cara. Ah, que seja. Tipo, convenhamos que o Typhlosion é basicamente um Charizard plantado no chão, então ele acaba perdendo alguns pontos de legalidade, legalzizasse. Não, como é que diria isso? Legal. Enfim, que seja. É uma palavra que eu queria inventar na minha cabeça, já que ela não existe, não tem um jeito certo de falar mesmo. Ah, é verdade, como eu tô com o Zoroark também, eu tenho que organizar esses caras. Assim? Eu acho? Perip logo de cara? Que surpresa. Chicweb. Shit. Bom, pelo menos eu pude descobrir que ele é mais lento do que eu. Isso me ajuda em alguma coisa? Provavelmente não. Especialmente porque eu devo bater em mim mesmo aqui. Mas eu clico U-turn. Só pro caso de eu não bater em mim mesmo. Só pro caso de ele trocar aqui por algum motivo. Seria esquisito. Ah, o Chicweb pode ajudar contra o Greninja. Contra o Quaquavo também. Contra o Goldengo se ele for Scarf. Então a Web não é tão inútil quanto parece que é. Esses três caras aqui, eles são uma ameaça. O Dragonite voa por cima. E também por causa do Multiskill. E por causa das botas também. Ele deve estar com botas, que nem todo Dragonite é. Então mesmo se fosse Stealth Rock, não seria grande coisa. Anda, cara! Eu quero jogar com um Typhlosion, porra. E essa partida aqui eu já tô vendo que não vai adiantar de nada. Eu não posso usar Typhlosion nesse jogo. Oh my god! É tão difícil assim só clicar Hurricane de novo? Ok. Mantenha calma. Eu bati em mim mesmo? God fucking damn it! Quer dizer, nunca houve nenhuma dúvida sobre isso, né? Agora eu deveria ir pro Clog? E clicar Stealth Rock? É, por que não? Knock Off pra tirar meu Leftovers? Que seja. Clica Toxic aqui no U-Turn dele. No Quaquavo. Que é botas, por sinal. Eu vou pro meu Zoroark aqui. Pra impedir o Rapid Spin. Yay! E agora eu clico Sub aqui. Enquanto ele troca pro Clodsire. Será que ele é Unaware? Ele deve ser Unaware. Não! Bom, ele podia ser Water Absorber. Mas ele não é. Nem fudendo. Ele é Unaware, por isso que ele foi pra esse cara aqui. Ah, deveria eu atacar ele só pelo meme uma vezinha? Ah, eu acho que eu deveria usar um Nest Plot aqui só pro caso dele não ser Unaware. É, isso aqui não vai dar certo. Então eu vou pro Meowscarada aqui. Vou pro Meowscarada aqui, certamente. E eu acho que eu uso Trick nele, porque com o Chicweb eu não vou precisar do meu Choice Scarf aqui. Talvez eu precise contra o Dragonite, na verdade. Agora que eu penso a respeito. Eu posso usar Knock Off aqui. Não. Eu quero muito estragar esse Clodsire, se ele permitir que eu estrague ele. Eu quero muito estragar esse Clodsire. E essa aqui é a minha chance perfeita de ok. Ele trocou pro Pelipper. Whatever. Mesmo com o Choice Scarf, eu ainda sou mais rápido do que ele. E eu tiro o Damp Rock, o que significa que ele não vai poder fazer coisa, tipo, mais vezes. Ok, ele tirou meu Leftovers. Eu acho que eu já não tinha mais meu Leftovers aqui, de qualquer maneira. Se ele for pro Goldengo, isso é ok. Eu acerto ele com Earthquake. Então eu clico Toxic aqui. Ah, é verdade. O Quaquavo já está. Ah... Ele já está envenenado, então é claro que ele vai para essa coisa aqui, naturalmente, vai para o Zoroark aqui.
No Aquastep dessa vez. Esperto. Esperto. Eu ainda. Ah, eu não. Pera aí, eu não tenho mais o. Shit. Shit! Não! Terra Thalias aqui vira Ghost. E usa Floor Trick aqui. Yes! Yes! A minha teratalização aleatória funcionou. Funcionou e eu posso pegar esse cara aqui por causa do Chic Web, mesmo se ele for Scarf. E clicar no U-Turn. Enquanto ele faz um double pro Goldengo, eu não sei qual foi o ponto disso aqui, mas beleza. Deveria eu... Ah, tá chovendo. Ah, tá chovendo, mas... Se eu não for pra ele agora, eu não vou nunca. Eruption, True Specs Eruption na chuva. Ele deve ir pro Clodzar aqui. Mas eu quero muito clicar, eu só quero clicar uma vez, cara. Só quero clicar uma vezinha. Uma vezinha só. Mesmo se... Ah, ele já mostrou Leftovers aqui. Beleza. Sem o Damp Rock, o Pelipper não vai poder invocar chuva por muito tempo. É, ele, na verdade tem várias opções de switch aqui. 29% e um Clodzar na chuva. Muito bom, cara. Muito bom, no. Muito bom, no. Vai pro Meowscarada. No Toxic. Bullshit. Clica Trick aqui. É. Tira o Leftovers dele. Exateman. Exateman. Agora clica... Não sei. Clica o quê? Eu real não sei. Deveria eu ir pro meu Clodzar? Bom, definitivamente eu deveria trocar aqui, porque ele vai usar Earthquake. Mas se eu acho que ele vai usar Earthquake, então eu definitivamente não deveria ir pro Clodzar. Se eu acho que ele vai usar Earthquake, então eu preciso ir pro meu Quaquavo aqui. Na real. Ok, quer saber? Bom, eu tenho Ice Spinner também, mas eu posso testar agora pra ver o que ele é. Se ele é War Absorb ou Unaware, mas ele foi pro Zoroark naquela situação, é bem claro que ele é Unaware. Eu tenho Ice Spinner por um motivo, ele sobreviveu. Fuck. Ele sobreviveu bem facilmente até. Bem facilmente até. Bom, aí vai vir o Dragonite usar Ice Speed aqui. Ou o Greninja. Então ele vai usar Water Shuriken. Eu não preciso necessariamente... Bom, o Quaquavo você vai ser útil pra alguma coisa, vai ser útil agora. Eu posso usar ele pra checar o que esse Greninja é. Ele era Scarf esse tempo todo. Então o único Pokémon que eu tenho que pode derrotar esse Greninja agora é o Meowscarada. Que claramente demonstra que ele é o Pokémon mais importante do time nesse momento. Pelipper. Fuck. Fuck. Fuck, fuck, fuck me, dude. Vai pro Meowscarada e usa Floor Trick. Acho que essa é a melhor jogada que eu posso possivelmente fazer. O que demonstra a situação ruim que eu estou. Se essa é a melhor jogada que eu tenho pra poder fazer, eu estou em séria dificuldade aqui. Clique! Clique, vê o que acontece aqui. É um crit garantido, é dano neutra. Um Pokémon que tem Stab e Floor Trick. Clique agora. E veja o que acontece. Se ele for pro Goldengo, eu tenho um Knock Off pra ele logo em seguida. Infelizmente meu Protein não é, faz efeito mais porque eu teratalizei. Mas pra ser justo, se eu não tivesse teratalizado ali, eu teria perdido o jogo. Então, eu não tive muita escolha nessa questão, não é? Vamos, cara. Let's go. Floor Trick. Ele perdeu o kill. Usou Roost. Ah, fuck me. Clica U-Turn agora. Ele vai usar Roost de novo, é? Ok. Ok, cara. Você faz isso. Eu vou preparar mais um Eruption aqui. Um Choice Packs Eruption. Não é qualquer Eruption. Na verdade, eu vou fazer um Double pro Meowscarada aqui. Porque ele tá preso em Roost, o que significa que...
ele não pode só ficar na frente desse Typhlosion achando que vai sair imune. Faz um double pro Meowth, cara. Na verdade, é exatamente isso que ele tentou fazer. Por que que ele tentou fazer isso? Clica U-Turn de novo. Vai pro Typhlosion. E agora clica o Choice Packs Eruption fora da chuva. Bom dano. Clica de novo. E eventualmente a gente vence ele 1v1. Saca o Goldengo. Vai invocar a chuva. Vai pro Clogzire. E agora a gente tá cozinhando, moleque. Agora a gente tá cozinhando, moleque. Não me faça bater em mim mesmo, pelo amor de santo Deus. Please. Please. Clica Toxic aqui, prevendo o Dragonite. Ele só ficou. Eu bati em mim mesmo, cara. Não, não faça isso comigo. Não. Não. Três. Bro. Três vezes. Aquela no início da partida. Duas vezes. Mano. Ai, ai. Simplesmente amazing, cara. Simplesmente incredible. Oh my goodness. Knockoff pode tirar mais dano do que Floor Trick. Por acaso sequer tem importância isso agora? Clica Knockoff aqui. Ok, então aí vem o Hurricane de novo. E um crítico. E um fudendo crítico. Não foi fácil, hein? Então eu perdi. Garantido, porque o Greninja é Scarf, ele também tem... O Dragonite não é Botas? Ah, beleza. Mas ele sobreviveu. E clicou Draco Mirror de todo... Mano, o que era aquele set de Dragonite? É incrível. Eu acho que eu mereci um pouquinho mais de sorte naquele jogo. Eu não vou nem mentir. Nesse daqui, entretanto, eu vou começar com o Typhlosion logo de cara. Ok, cara, obrigado por ter dado a sua opinião aqui. Eu queria saber... Esse cara é imune a Burn, mas ele não é imune a fogo em geral. Então eu posso erupizar a cara dele. Já consegui o meu kill de Typhlosion que eu queria. Ele tinha um counter perfeito bem aqui, mas ele decidiu não ir pra ele. Melhor pra mim, não é? Melhor pra mim. Ah, cabron. É. O jogo é jogado, velho. O jogo é jogado. Aqui o Slowking, que devia ter entrado antes, mas beleza, né? Ah, Clodzar. No surf. Yam, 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 yam. Delicioso. E clica Toxic aqui. Intoxicar o Slowking, deixar ele um timer. Clica Stealth Rock aqui. No Chili Reception. Ele não tem nenhum Pokémon que tira vantagem disso, então é tudo uma questão de... ele clicar o Chili Reception só pra poder ir pro King Gambit. Eu posso ir pro Quaquava aqui. Não, peraí, eu não posso ir pro Quaquava porque eu fico... Mano. Fuck. Ah, eu esqueci. Eu esqueci, ok, isso foi culpa minha. Eu admito a culpa aqui. Eruption tirou um bom dano, mas não ótimo. Fuck. Ok, eu admito a minha culpa nessa situação aqui. Eu não vou nem tentar mentir sobre isso. Faz um dump pro Typhlosion aqui. Preciso começar a fazer aquelas jogadas, né? Porque eu me coloquei numa situação meio complicada. De alguma forma eu esqueci que o Future Sight existia. E que tava pra me acertar. Incrível como eu me esqueci disso, né? Inclusive ele clicou de novo. Saco os Pyodops, então. Eu queria ter Chico Web nesse jogo. Mas pra ser justo, Chico Web pode ser superestimado. Então não é o pior dos mundos. Eu acabei de derrotar um Pokémon do time. Não, ele ainda tem o Iron Violent. Fuck! Eu precisava do meu Chico Web pro Iron Violent. Fuck! Por que eu tenho que ser tão burro? Damn it! Pra ser justo, eu não tinha um... switch muito bom pra aquela situação. Minha Oscarada, se entrasse no King Gambit, poderia sofrer se ele clicasse Iron Head. E eu não teria um ataque pra usar nele em seguida. Mas o que esse cara vai usar agora, hein?
Ah, eu acho que vou ter que ir pro Cloud Zara sacar ele. No Source Dance, é? Adeus, Cloud Zara. Tenta clicar Earthquake aqui. Não tenha sucesso nisso. Ok. Então, Meowscarada, usa Trick aqui. Pra dar o Choice Scarf pro Brother. Enquanto ele usa Iron Head agora. Como esperado, vai pro Typhlosion. Aliás, não vai pro Typhlosion aqui. Vai pro Zoroark e usa Sub. Ele tem que trocar aqui porque ele acha que eu sou o Typhlosion e ele tá preso em Iron Head, então ele tem que trocar aqui. Ele seria louco se não trocasse aqui. Deixa eu ligar o timer. Então, provavelmente eu vou perder. Ah, ok, beleza. Ele, ao invés de trocar, ele só apertou o botão de ganhar o jogo, que é o botão de teratralização. Awesome! Awesome Pawsome. Tem como eu. Não tem. Talvez eu consiga um crítico aqui. Porque se eu for pro Typhlosion e eu só tiver o Typhlosion, eu perco. Porque não tem como Eruption vencer o Iron Valiant, já que ele é mais rápido do que eu. Então preciso do crítico aqui. Sem crítico, beleza? Shit, man. Ok, essa daqui foi culpa minha. Eu posso não usar Eruption e optar por Terra Fire Flamethrower. É, não é a mesma coisa. É. Ok. Essa daqui foi culpa minha. Eu mantenho que eu não tinha um bom switch para Future Sight, mas eu não devia ter perdido tão facilmente assim. Eu devia ter deixado o jogo mais perto, pelo menos. E eu não fiz por culpa minha, então eu aceito a culpa. Ele deve começar com Garchomp. Então, com quem eu quero começar aqui? Começar com o Zoroark. Favo. É, e aí o resto da ordem, foda-se. Não, eu tomei o lugar do Meowscarada, ao invés de tomar o lugar do Quaquavo. Eu não sei como fazer isso. É sempre o último. Então não é o que vem antes do Zorak. Beleza, eu entendi. E me favoreceu nesse caso aqui. É, porque ele é obrigado a trocar, porque ele acha que eu sou o Meowscarada, quando na verdade eu sou o Zorak. Um clássico. Um verdadeiro clássico, cara. Nash Plots aqui. No Pássaro Bravo. Infelizmente eu não tenho Shadow Ball e nem aquele outro ataque legal do Zoroark, eu tenho Dark Pulse. Por que Dark Pulse? Pra poder derrotar outros Zoroarks, caso eu fosse enfrentar outros Zoroarks. Da outra vez eu mal teratalizei. Então deveria eu fazer agora pra ter o Stab Dark Pulse. Gastrodon. Já que ele foi pro Gastrodon, eu real não sei se eu fiz a jogada correta aqui. Porque eu acho que o Gastrodon iria morrer mesmo com um Dark Pulse sem Stab. Cara, o que você tá fazendo, velho? Bro, ele tá sacando todos os manos dele. Que isso, velho? O cara real achava que o Great Tusk dele, defensivo no lado físico, iria conseguir aguentar esse Dark Pulse com Stab plus 2. Não? Não? E a boa notícia é que se eu consigo colocar webs dessa vez, eu consigo manter esse Dragon Pulse lento bastante para eu poder ser mais rápido do que ele. O problema é que o real não tem um counter para essa coisa. Ah, eu não tenho um counter para essa coisa, velho. Eu não tenho. Deveria eu sacar o Typhlosion pelo bem maior, porque o Typhlosion meio que não faz muita coisa nesse jogo. Apesar de que esse cara deve ser Weak Armor. Vai pro Spy Dops. No U-Turn, maravilha.
Não, não é bom realmente, mas podia ser pior. Como ele usou U-turn, parte de mim acha que esse cara é Choice Scarf, inclusive. O que seria péssimo. Firefang não me mata sem flinch. Ah, cara, qual é, velho? Isso é 10% de chance de acontecer, velho. Qual é? Ele fez um double aqui pro Dragon Pulse por motivo nenhum. What the fuck? Sucker Punch, bom dano. Bom dano, Spy Dops. Bom dano. Agora o Typhlosion pode fazer algum estrago. Desde que esse Dragon Pulse não seja Scarf, que provavelmente ele é. Fuck. É, vai pro. É o Typhlosion mais óbvio da história do planeta. Vamos descobrir se esse cara é Flash Fire. Se ele não for, ele teratalizou pra virar Terra Dragon. Mano, de todas as coisas, velho. O meu Typhlosion forçou esse Corviknight a virar Terra Dragon só pra usar Defog aqui. O cara real desperdiçou a teratalização dele com isso. Eu acho que isso é uma vitória pessoal pro Typhlosion. Por si só. Uau, velho. Deveria eu acreditar que esse cara não é Max Speed, só clicar Eruption de novo? Não, eu não deveria. Bom, é por isso que eu não sou bom nesse jogo. Se eu fosse bom nesse jogo, eu não faria jogadas assim. Vocês sabem disso. Eu fui pego. Eu fui pego, eu fui pego. Boa jogada, cara. Boa jogada. Boa jogada. Ele deve prever o CC aqui, então eu vou tentar clicar esse spinner. Não, ele só ficou. Mas ele morreu! Mesmo tendo ficado com Gastrodon, ele morreu pro Ice Spinner. Bom trabalho, pato. Provavelmente o Life Orb foi vital para poder conseguir matar ele. Definitivamente eu aceito. Cara, eu achava que eu ia pegar um monte de Walking Wakes, mas nenhum até agora. E os caras ainda ficaram tipo, ah, a gente tem que banir o Walking Wake, que é poderoso demais, velho. Porra nenhuma, os caras nem usam ele. Ah, eu sobrevivi. Então ele era mesmo Scarf. Única lógica para ele ser fraco desse jeito é ele ser Scarf. E olha só a situação em que eu estou. Olha só a situação que eu estou, moleque. Ele perdeu o último Pokémon do time dele, que era mais rápido do que o meu Zoroark. Olha a situação que eu estou. Cara, teratalização realmente acaba com o segredo do Zoroark, né? O moleque teratalisa e já. Ah! Choice Scarf Garchomp. Choice Scarf Garchomp. Eu não gosto desse cara nem um pouco. Eu não vou nem mentir. Eu não gosto desse cara, não gosto do tipo dele. Eu não aprecio a existência dele no planeta. Eu realmente acho que nós deveríamos criar uma lei para executar esse cara. Choice Scarf Garchomp? Você tá brincando comigo? Tipo, isso é real? Isso é a vida real? Isso sequer é permitido? Tipo, o Smogon permite esse tipo de. Relaxa, cara, relaxa. Fica, clica knockoff, consigo um crítico. Esse crítico vai servir para me fazer ganhar o jogo? Eu acho que não, porque aí vem o Sword Dance de um Weak Armor, Cerulean para vencer o jogo. Porque infelizmente eu não sou Unaware. Então o que eu faço? Ah, mas ele não era Focus Sash. Quick Claw! Se essa merda tivesse ativado, eu ia pirar. Eu ia ter real coringado se essa merda tivesse. Moleque! Se aquele negócio tivesse ativado. Boy! Se tivesse. Eu não ia. Eu não sei o que eu iria fazer se aquele negócio tivesse ativado ali. Caramba, moleque! Tá. Ok, pera aí. O último é o que eu copio, então. Deixa o Typhlosion por último. É. O cara tá achando agora que ele tá seguro, que ele tá tranquilo. Situação boa pra ele. Então eu clico Stealth Rock, é isso que eu queria ver, moleque. Era isso que eu queria ver, moleque. Agora eu deveria clicar Nest Plot primeiro ou. Não.
Altera a Thalisa e ataca. Flint! Flint! Aí você vê, né? Como é que esse jogo é. Só o que eu queria era um Flint pro Natal. Ah, esse cara aqui é Scarf, com certeza. Eu, real, não lido bem com Ground e... É, eu não tenho imunidade a Ground. Esse time não foi feito pra vencer jogos, ok? Ele foi feito pra se divertir. Pra viver um pouco. Não foi um time feito pra vencer jogos, então eu não sinto que ele tenha a responsabilidade de vencer jogos, ok? E aí vem o óbvio Troy Scarf. O Troy Scarf mais óbvio da história. U-turn, Toxtricity. Vai pro Cloud Zire. Coloca um Stealth Rock. Se ele não trocar aqui, ele é maluco. Beleza. Ele vai usar Spore aqui, não é? Possivelmente. É, então eu só aceito isso. Mas e agora o quê? O que ele vai usar agora? Ele vai usar... Sub? Se ele usar Sub, vai ser um problema. Um problemaço. Não. Bullet Seed. Acorda. Não, Clodzar. Eu disse acorda. Quando eu digo pra você acorda, eu quero que você saia do estado de dormindo. E acorde, é isso que significa o termo acordar. E agora, eu deveria ir pro Coclavo só pra poder tirar as pedras? Porque eu não posso ter essas pedras no campo. Esse... coisa aqui... É, ele tem Mach Punch, obviamente. Ah, cara... É, eu fui totalmente tirado do meu... A minha mente foi totalmente tirada do jogo. Ok, ele não era Focus Sash, então eu fiz a jogada certa aqui. Em clicar Ice Spinner. Uf. Parece que todas essas partidas sou eu tentando ao máximo perder o jogo. Tipo, fazendo um monte de jogada ruim, mas tentando me manter no jogo. Mesmo sem merecer. Clica CC aqui. Uf. Um Outrage logo de cara. Uff, cara. E esse cara pode ser Choice Band ainda por cima. É, esse daqui não vai ser um dos jogos em que eu vou me esforçar pra caramba pra ganhar, pra perder, mas ainda assim eu vou dar um jeito no final, não. Esse aqui eu vou me esforçar pra caramba pra perder e irei ter sucesso nisso. Vai pro Spidops, clica Chico Web aqui e veja ele bater em si mesmo. Vamos lá. Bate em si mesmo. Ah, beleza, beleza. Quando foi comigo, eu bati em mim mesmo 3 vezes em 3 possibilidades no primeiro jogo. Aí esse cara eu não posso pedir uma vez. Beleza, beleza, beleza. Ok. E eu não ia ganhar aquele jogo mesmo? Ah, concentra. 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 Mais uma. Mais uma. Concentra. Eu posso fazer isso. Olha só que time. É um time muito parecido com aquele que eu ganhei, eu acho. Eu acho. Talvez não seja. Começa com o Spidops aqui. Não, não começa não. Porque ele tem um Corviknight. Começa com o Typhlosion aqui. Esperando que ele comece com o Goldengo. Aliás, não, com o Great Tusk. Quer saber? Eu acho que o Zoroark pode fingir seu Spidops aqui. Ele começou com o Greninja, por quê? Mas por que ele faria um negócio desse? Por quê, cara? Por que vocês no Pokémon Showdown não podem só fazer o esperado? E aí ele vai clicar Choice Scarf U-turn. Vai ir pro Great Tusk que eu vou estar fudido, fudidaço. Uff. Cloudzar, não é um físico, é especial, nice. Então finalmente meu Cloudzar vai fazer alguma coisa. Yay, eu tava esperando pra esse momento. Ele também tem um. E agora eles têm o Shiny, nice. Finalmente.
clica Earthquake aqui. Eu tenho um ponto em velocidade, então eu sou garantido de ser mais rápido do que ele. E clica Earthquake de novo. No mínimo, eu obrigo ele a trocar ou teratalizar ou ele morre. É, ele troca aqui. O que, que ele vai fazer com esse Corviknight? Clica Recover primeiro. No U-Turn, beleza. Ele não vai fazer nada com esse Corviknight. Beleza, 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 beleza. Definitivamente não teratalizo o Zoroark, porque nunca funciona quando eu teratalizo ele. É. Teratalyza o Clodsire e clica Toxic nesse Great Tusk. Infelizmente eu não vou poder passar... O quê? Ele... Okay. Uau. Interessante. Interessante. Clica o Recover de novo. Eu não tenho escolha. O cara está brincando comigo, como um violino. E pro Great Tusk ele foi, então ele vai usar Rapid Spin aqui. Garantido. Vai pro Zoroark então. Quer dizer, meus Spidops. clica Sub aqui. Ok, ele fica. Pra clicar Earthquake, naturalmente. Clica Hyper Voice aqui. Tira um bom dano, mas não ótimo. Yeah, e eu morro. Essa é a chance perfeita de ir pro meu Quaquavo. É mesmo a chance perfeita? Esse Great Tusk não pode me matar com um hit só. Com nada que ele use. Então eu vou pro Quaquavo e eu uso Rapid Spin aqui. Porque tirar essas pedras é necessário pro meu Typhlosion ter alguma chance ainda. Ele foi pro Clodsire. Nice! Muito bom! Muito bom! Então eu posso ficar mais rápido e matar esse Clodsire no processo. Nice, nice, nice. Excepcional. Simplesmente incredible. E agora eu tô mais rápido que esse Greninja, mesmo se ele for Scarf, certo? Talvez não. Clica CC aqui. E não mata ele. Fuck. Kills perdidos, cara. Simplesmente isso. Kills perdidos. Os kills perdidos continuam se empilhando, um em cima do outro. Um kill perdido, um atrás do outro. É melhor que... Ah, não. Mesmo se ele for Scarf, ainda sou mais rápido que ele. Esse é o lado bom de ter um Meowscarada. Olha que legal. Ok. Eu vou ter que vacilar muito pra perder esse jogo. Mas se tem uma pessoa que é capaz de vacilar o bastante pra perder esse jogo, sou eu. Então não conte com a minha vitória antes da hora. Ele não teratalizou ainda, certo? Certo. Clica Earthquake. Ah, ele... Bom, ele fez agora. Bom, ele fez agora. Bom, ele fez agora. Fuck. Eu deveria sacar o... É estranho. Se o Iron Valiant for especial, eu não deveria sacar o Clodsire aqui. Eu deveria sacar o Typhlosion. Sequer vai ser eu sacar o Typhlosion? Ou será que eu sobrevivo a um ataque? Bom, se for Make It Rain... Uau, foi por pouco! Uau, foi por pouco, moleque! Eu sobrevivi a um ataque, mas foi por pouco, moleque! E é claro, o Typhlosion não vale nada se não for com Eruption, mas eu acho que ele tirou o bastante. É, ele tirou bastante aqui. Eu posso ir pro meu Meowscarada e usar Flower Trick aqui. Cara... Flora Trick tem que matar nesse range, né? É um crítico garantido. Ah, clica Knock Off, só pra eu ter certeza. Isso vai permitir que ele vá pro Iron Valiant. Mas isso não precisa ser um problema necessariamente. Eu vou tentar ir pro Clodsire aqui. Ele é especial. Então isso não foi mesmo um problema. Glória. Glória. Clica Earthquake aqui pra matar o... Pra não matar o Great Tusk nem perto disso. Uau. Isso foi inesperado. Mas, entretanto, eu vou pro Meowscarada no knock-off tranquilo. Eu não preciso do meu Choice Scarf mais.
A não ser que esse cara seja True Scarf. Mas se esse cara for True Scarf, ele não vence o Clodzar em 1v1. Eu posso só spamar Recover em cima dele. Porque ele vai usar Moonblast se ele for Scarf. Flower Trick de novo. E aí, qual que é? Ele era Scarf, mas ele usou Thunderbolt aqui. Eu consigo um crítico e esse crítico garante. Mesmo se eu ficar preso, paraisado e de alguma forma perder esse 1v1, yeah. Eu ainda teria o meu Spy Dops com o meu Focus Sash. É, não Life Orb, Focus Sash. Então eu poderia usar First Impression e mesmo se ele sobrevivesse de alguma forma, eu ainda teria Sucker Punch depois. Então esse crítico garantiu. Não me sinto mal porque o cara me paralisou com Thunderbolt, o que é bullshit. Eu aceito. Boa vitória. E é isso pro vídeo de hoje. Typhlosion conseguiu seus kills e era só isso que eu queria. Falou!